O objetivo do vídeo de hoje é simplesmente virar um top global no Green League. E pra isso eu vou precisar fazer algo que é bem difícil, que é simplesmente estar indo atrás da última forma. Então já pega uma pipoquinha, um guaraná e vem assistir, porque esse vídeo tá muito divertido e vocês vão amar. Quem queria ir comprar Robux ou Game Pass mais barato, eu achei a solução pra vocês, que é a Good Store. A Good Store é uma loja de Robux e Game Pass simplesmente sensacional. Pra vocês terem uma noção, 800 Robux na Good Store é R$34. Já comprando no próprio Roblox é R$54,90 pelos mesmos Robux. Na Good Store também vende Game Pass direto, como no Anime Fighters. E comprando ela diretamente ainda fica mais barato. E também tem diversos outros jogos pra vocês estarem comprando. Então entra no link na descrição e no comentário fixado e aproveita. E bom, né? Vamos tá começando aqui, rapaziada. No vídeo passado eu tinha comprado literalmente todas as Game Pass aqui que são importantes realmente do jogo. Então basicamente a gente já gastou bastante Robux aqui com o gamezinho. E mesmo assim, a gente não conseguiu zerar ele completamente. Como vocês estão vendo aqui, tá faltando três formas aqui pra gente tá conseguindo completar completamente o jogo. E a última dela é a forma do Freeza, que é finalmente quando entra aqui os animes no game. Então eu quero muito pegar essa forma do Freeza. E no vídeo passado, como vocês lembram lá, rapaziada, basicamente eu treinei muito, mas muito mesmo. Em apenas um vídeo, eu passei todas as ilhas de uma só vez, chegando aqui na ilha de Dragon Ball Z, zerando o game em um videozão. Então vai lá ver o vídeo, vou deixar o card aí pra você estar vendo, porque tá muito divertido. Só que o verdadeiro desafio começou agora, mano. Porque dá um ligue nisso aqui, velho. Aqui nessa nova ilha, eu tô ganhando literalmente 2 trilhões a cada puxada que eu dou. Isso aqui é muita, mas muita coisa. Aí vocês vão falar: ah, Lenny, mas isso não era pra ser uma coisa boa, sei lá o quê? Você não tá sendo meio ingrato, não? Quando eu comprar isso aqui, vocês vão ver que eu não tô sendo, mano. Porque o jogo é realmente meio quebrado quando chega nesse mundo. Então tá vindo aqui, compramos aqui a próxima forma, né? E olha como é que nós ficamos, mano. Caraca, ficou mídia. Só que agora, dá um ligue nisso aqui. Pra mim tá upando o meu B0 aqui, no caso é a minha perna aqui, eu tô com 3,8 QD e completou apenas 2%. Isso significa, mano, que eu vou precisar de muitos, mas muitos QD pra me completar a primeira fase ali. Mas o bom é que do plasma aqui, ó, que dá 15 vezes de crescimento, pro Sun, que dá 20x aqui, rapaziada, até que é bem tranquilo. O problema vai ser começar a entrar nesses aqui, ó. Como vocês estão vendo, é 300 mil pra comprar esse aqui. E esse aqui eu nem devo imaginar, mano. Eu só sei que pra entrar aqui é 2 QN. Meu amigo, do QD pro QN é muita coisa. O bom é que sobrou uma graninha aqui que a gente ia dar na farmada. E inclusive eu consegui pegar essa poção aqui, mano, que ela tem muita bomba. E também tem muito músculo e bush aqui, muita coisa da hora. Também tem essa Circuit Bins aqui, né, mano, que é interessante. Vou estar comprando aqui também alguma dela, mas... Então, na verdade, vamos estar logo usando tudo que eu tenho aqui, né, rapaziada? Aqui de uma vez, ó. E aí aqui a gente vai ficar com muito, mas muito bucho aqui de bomba. E antes, naquela hora lá, eu tava ganhando 2 trilhões. Agora aqui eu tô ganhando 3,46 trilhões, mano. E sendo bem sério com vocês, eu acho que não é por conta dos bush, mano. Eu e meus amigos tem uma séria dúvida se esses bush estão funcionando ou não. Porque lembra que eu aumentei 5 vezes a mais lá também no meu coisa, quando eu mudei? Então meio que eu acho que é só isso que tinha mudado, velho. Eu acho que esses músculos aqui não tá fazendo efeito. Mas o treininho aqui tá vindo legalzinho já. Nós tá, acho que está subindo bastante. E vamos ver aqui como é que vai estar subindo o peitoral. Olha isso aqui, mano. Tá em 0%, mano. Literalmente isso aqui, mano, eu já tô vendo que eu vou sofrer muito nesse vídeo. E não vai ter muito o que a gente fazer. Basicamente eu vou ter que ficar treinando por muito, mas muito tempo. Então vamos começar aqui, porque vai ser 24 horas, meus amigos. E mano, como a gente precisa de bastante dinheiro, a gente também não pode ficar aqui ignorando aqui as nossas, a coisa aqui, né, mano, as competiçãozinhas. Então vamos fazer. Eu já comprei coisa lá, então ó, como fica tranquilinho pra gente aqui, rapaziada. Eu sendo bem sério aqui, eu achei que ia ser muito mais difícil. Mas até que é bem tranquilinho, então dá pra gente fazer aqui de boa. Só que tem um cara com 135 QD do meu lado, mano. Caraca, esse cara aqui é um monstro, rapaziada. E meu Deus, mano, a última não tem como fazer, velho. Olha isso aqui. Meu Deus, vai, meu Deus do céu. Oh, mano, não vai, não vai. É, eu desisto disso aqui, não tem como. Mas aí, mano, ganhou 25 mil, na verdade 34 mil. E vocês podem perceber que o corpo dele é aquele corpo não negrão, tá ligado? Nossa, na verdade tá todo mundo com esse corpo aqui, ó. Tem esse cara aqui e esse cara aqui também. E esse cara aqui, mano, tem 804 QD e mesmo assim não tem um último, mano, que seria aqui o do Freeza. Então, basicamente, pra pegar esse aqui é em torno de uns 40 QD. Será que já dá pra comprar isso aqui, mano? Caraca! É, mano, eu acho que sim, né? Olha aqui, o nosso peitoral tá em 8 QD, tá com 16%. É, talvez uns 40 QD, assim, de força aqui que nós temos aqui, dá pra pegar, mano. Mas vamos começar a zerar aqui o peitoral e vamos depois pro próximo exercício. Caraca, rapaziada, eu completei aqui já o peitoral, pode ver que meus ombros tá meio largo aqui, né? E eu farmei aqui 61 QD, mano, e pode ver que os ombros aqui também já
Kaguya fez bastante o tríceps também. Só que por conta dessa forma que você é toda esquisita, não tem como ver muito bem o nosso corpo, né? Vamos tá vendo aqui rapidão, vamos tá colocando uma normal mesmo. E olha como é que a gente tá. Mano, isso aqui tá muito esquisito, mano. Que é isso aqui? Mas beleza, vamos voltar aqui com ela aqui agora e vamos voltar a farmar. E pra completar de uma vez aqui logo, mano, vamos fazer logo o ombro, porque a gente já tá quase completando mesmo, ó. Tipo, literalmente já tô com 22 QD e olha que nem tava focando nele. Então acho que o ombro, ó, pode ver que tá quase zerando já a máquina. Então pra completar aqui o ombro vai ser bem rapidinho. Inclusive acabou de começar uma competição, mano. Caraca. Vamos tá vindo aqui rapidão e tá comprando aqui o spray, né? E vamos tá lá fazendo essa competição porque nós precisamos bastante dinheiro. E nós temos aqui apenas 139 mil, então é bem pouquinho ainda. E meu Deus, meus amigos, a gente ainda não consegue fazer isso aqui, mano. Pode ver. Nem esse cara com 115 QD, ó, tá conseguindo completar fácil, mano. Caraca, na moral. Mas olha aqui, fazemos 33 mil e ainda ganhamos uma Angel Pot, que é muito bom, né? E fizemos aqui 72 de pontuação, mano. Não tá tão ruim, não. Inclusive aqui, vamos tá até usando aqui essa Angel Pot. Eu quero ver o que ela vai tá dando aqui. E ela dá Training Speed. E essa coisinha dos deuses aqui, né, mano? A sementinha dos deuses. Dá Muscle Boost ali e regeneração de estamina. Caraca, da hora. Mas tá faltando bomba, né, mano? E, mano, é muito caro. 37 mil, velho. Caraca, mano, é muita coisa. Eu vou tá comprando uma aqui. Vamos testar aqui rapidão. Olha aqui, rapaziada. Eu sem tá aqui, rapaziada, com os boosts, eu tô ganhando aqui 23 trilhões. Beleza. Agora aqui, usando, foi de 23 trilhões, foi para 25 trilhões. É, realmente deu uma aumentadinha, mano. Caraca. Mas é, tipo, muito pouco pelo dinheiro que a gente gastou, tá ligado? Só que, nossa, olha a velocidade que a gente tá fazendo isso aqui, mano. Essa Angel Pot, ela é roubada. Olha isso aqui, mano. Caraca, que coisa de maluco. Mas vamos tá completando aqui rapidão o ombro. Eu acho que vai ser bem rápido mesmo. Pode ver a velocidade que tá nisso aqui. Então vai ser bem rapidinho mesmo. E depois vamos tá indo pro próximo exercício. Aí, rapaziada. Mano, foi muito rapidinho mesmo, ó. Pegamos aqui 42 QD e ainda já fizemos bastante tríceps. E, mano, na moral, eu quero ver como é que a gente tá, velho. Deve tá muito engraçado. Vamos tá colocando aqui rapidão o triturar. Não, o triturar normal mesmo. E, mano, olha isso aqui. Mano, que bizarrice. Parece aquelas armaduras, tá ligado? Antigamente, mano. Olha isso aqui. E as costas, velho. Que não tem costa, mano. Oh, que bagulho estranho. Mas agora, só pra completar mesmo, vamos tá fazendo os tríceps aqui rapidão. Que a gente já completa tudo ali que a gente já tava fazendo, né? Aí, ó, achei aqui o bagulhozinho de tríceps. E agora vamos tá fazendo aqui rapidão. E quanto a gente tá ganhando aqui, rapaziada? É, mano, eu acho que o tríceps vai demorar um pouquinho mais, ó. Porque não tá mexendo tão rápido quanto eu gostaria, não. E a gente tá ganhando até que bem pouquinho, mano. Caraca, tá ganhando bem pouco de tríceps, ó. 3 trilhões apenas, mano. É, aqui vai ser um pouco complicado. Meu Deus, mano. Eu sou um animal. O que que é isso? Eu esqueci que eu troquei aqui, mano. Por isso que tá farmando tão pouco, velho. Caraca, aí, mano. Ainda bem que eu lembrei rápido. E, mano, isso que dá TDDH, rapaziada. É complicado a minha vida, ó. Agora a gente tá ganhando aqui, ó. É, 10 trilhões, é, mano. Ainda bem que eu vi certo agora. 10 trilhãozinho. Agora sim tá fazendo efeito, mano. Meu Deus do céu. Ficar naquela hora lá ia demorar muito. Aí, rapaziada. Já completamos aqui também o tríceps, o ombro e o peitoral. Agora outra coisa que eu quero fazer aqui são as costas. Porque as costas dão um pump da hora aqui no nosso shape. Se eu não me engano, melhor se faz as costas. É esse aqui, mano. Ele também já malha um pouco de perna e um pouco também aqui do abdômen. Então vamos fazer ele aqui mesmo, que é o agachamento terra, né, mano? Que ele acho que é o melhor exercício realmente. E vai dar um pumpzão da hora aqui até pro nosso shapezão, ó. Tanto pras costas, quanto pra barriga, perna. Mano, é o melhor exercício de todos esse aqui. Caraca, mano, nosso farm aqui tá sendo muito baixo. Eu já tô aqui um bom tempo já. E eu farmei, tipo, sei lá, muito pouco, mano. Muito pouco mesmo. Então vamos vir aqui rapidão na máquina zona normal e vamos farmar aqui mesmo. Mesmo, tipo, pegando menos peso, acredito eu. Eu acho que vai ser um pouco melhor, né? Nossa, 5 trilhões. Tá sendo muito melhor, na verdade, mano. Vamos ficar aqui mesmo. Aí, rapaziada, dá um link aqui, já estamos zerando a máquina e olha o tamanho das nossas costas já aqui, mano. O bicho já tá um monstro. E também já completamos aqui também as nossas costas. Então, realmente, esse exercício aqui é melhor do que aquilo lá que nós estávamos fazendo. E como eu falei também, eu tô fazendo muita competição, então eu tô com 343 mil. Então, eu realmente tô farmando bastante. E detalhe, agora são 6 da manhã e eu comecei a gravar esse vídeo, era 1 da manhã. Então, já tô aqui umas 5 horas. E já aproveitando também que aquele exercício lá também tá malhando bíceps, rapaziada, vamos tá vindo aqui rapidão e vamos terminar de fazer os bíceps tão bem, né? Mas antes vou ter que comprar algumas poçãozinhas ali, porque meus boosts tá acabando. Então vamos vir comprar esse Death Potion aqui, mano, que ela é muito boa. E também tá comprando aqui essa aqui, e eu acho que essa aqui também é interessante, né, mano? Perfeito. E uma Angelzinha aqui, que no caso eu não consigo comprar ela. Mas tranquilo então, vamos tá comprando tudo aqui agora rapidinho, beleza? Usar tudo aqui agora e perfeito. Vamos começar a malhar bíceps aqui agora, rapaziada. Vambora. Mano, o bíceps até que foi bem rapidinho, rapaziada. Olha aqui, já foi, mano, aqui 43 QD. Inclusive no total nós estamos com 32 quadrilhão, mano. Então é realmente o que eu falei pra vocês lá, uns 40
a QD já vai ser o suficiente pra conseguir passar aqui pra próxima forma. Inclusive aqui eu tô com 307 mil, então vamos fazer mais aqui, porque eu vou precisar comprar mais poção e daqui a pouco vai acabar nossa poção aqui, né? Então, tipo, eu preciso de dinheiro tanto pra passar pra forma, quanto pra comprar as poções, então vamos farmar bastante. Aí, mano, já fizemos aqui também, estamos com 341k de dinheiro já aqui também agora, e só vai faltar literalmente agora o antebraço, no caso, falta bastante coisa ainda, mano, vambora. Falta 40% do nosso corpo pra completar ainda, mano, então tem bastante coisa. Acabamos de completar também aqui o antebraço, mano, aqui já, 42 QD também já aqui, e como eu falei, estamos com 35 quadrilhão agora de poder no total, então vai ser uns 45 quadrilhão pra gente completar tudo aqui bonitinho também, e conseguir comprar lá já o corpo, inclusive já tô até com dinheiro suficiente, mano, só a gente comprar. E agora aqui, vamos tá malhando a barriga, né, pra fazer aquela malhação da hora e ficar aquele shapezão como Steric. E não tem jeito, né, mano, aqui no joguinho o melhor aqui é realmente esse aqui, ó, inclusive tá farmando bastante, 6 trilhões já é bastante, até porque tô com apenas um peso, né, então vai dar pra fazer um farm muito bom aqui e vai ser bem rapidinho. Aí, rapaziada, eu literalmente aqui já quase terminei tudo, só falta os bezerros, bezerro, mano, por que o nome é bezerro? Beleza, basicamente, mano, eu tava quase terminando tudo aqui e dá um ligue no cara aqui, rapaziada, ele tava com a última forma aqui que tem no gamezão, que é a do Freeza. E, mano, olha que maneirinho, mano. Caraca, inclusive, ele tem até aquela tatuagenzinha aqui do coisa, mano. Que da hora. E ele é muito forte. 4KN, mano. Meu, mano, 4KN é muita coisa. Então, vamos lá completar isso aqui, esses bezerros aqui logo, né, mano? Porque eu tenho que fazer logo aqui a nossa próxima forma, que a do Freeza vai ser a mais demorada de verdade. Aí, rapaziada, deu aqui certinho, mano. E agora estamos aqui já com tudo bonitinho pra tá comprando já aqui a nossa próxima forma. Então, vai ser 300 mil. Então, 1, 2, 3 e estamos aqui já. E olha que... Mano do céu, para. Eu virei um próprio buraco negro, né? Que é isso aqui? Meu Deus, olha a minha cara, mano. Que é isso aqui, velho? Virou uma tatuagem, é? Não tá dando pra ver nada isso aqui, mano. Caraca, ficou pior do que o outro lá, mano. Que, tipo, é tudo uma cor só, tá ligado? Fica meio estranho, mas beleza. E pra mudar aqui um pouco nossos costumes, né? Vamos tá vindo aqui começar a treinar a perna agora primeiro, rapaziada. E como a gente já zera logo de cara, então é bem tranquilinho. Então, vambora. Meus amigos, eu não fiquei jogando durante todo o tempo aqui que eu tô aqui no jogo. Porque, basicamente, vem uns amigão aqui jogar um fifinho aqui em casa, né, mano? Tem que meter aquela gameplay cabulosa. E num pouco tempo que eu fiquei aqui, eu farmei 877 QD de perna. E agora eu tô indo dormir, porque lembra pra vocês que eu tinha falado lá que era, sei lá, 3 da manhã, 4 da manhã, sei lá o quê? Então, agora são literalmente 9 da noite. E sim, eu realmente tô virado, então eu não dormi nada, mais nada mesmo. Então eu vou aproveitar aqui pra deixar a noite toda fazendo esse exercício aqui exatamente, mano. Porque ele, como vocês estão vendo aqui, ele farma tanto costa, quanto bíceps, quanto peitoral, mano. Que é basicamente aqui, vai farmar tipo vários exercícios de uma vez só. E por como eu vou ficar muito tempo, eu acabo que eu vou meio que deixar tudo maximizado, tá ligado? Então eu acho que vai ser a melhor estratégia pra gente conseguir zerar aqui nesse tempo. Então vamos se esforçar bastante aqui, mano, que eu acho que vai dar sim, rapaziada. Então vambora, até outro dia. Então, rapaziada, são 3h15 da manhã aqui e eu acabei acordando. É, eu acho que eu tenho um sério problema com conseguir dormir 8 horas por dia. É, se 5 horas tá bom já. E foi exatamente o que eu falei pra vocês, mano. Eu já deixei farmando aqui, é tudo bonitinho. E olha aqui, mano, nossas costas já estão com 961 QD, os bíceps com 948 QD e também aqui, o nosso peitoral tá com 509 QD. Então, meus amigos, só essas 5 horinhas aí já farmamos bastante. E olha quem que eu encontrei no meu servidor aqui do nada, meus amigos. Do nada, o X Marcelo aqui no meu servidor, mano. E o pior é que é ele mesmo, tá ligado? Ó, ó o bichinho aqui, mano. Pior que é ele mesmo, tá ligado? Caraca, que doideira, mano. Ele, inclusive, ele é mais fraco que eu. E aí, Marcelo, qual foi, mano? Você vai continuar sendo frango mesmo, amigão? Qual foi as ideias? Muito doido, mano. Ele é um cara assim que eu acho que eu nunca cheguei a conversar. Mas é nóis, Marcelo. Eu também fiz aqui algumas competições, então estamos ganhando aqui algumas potes. Então já vamos estar utilizando aqui, né? E vamos estar voltando aqui a malhar. E porque eu utilizei a pote e ela simplesmente sumiu e não me deu boost. Então, né? Aparentemente o jogo bugou. Que legal. Mas beleza, né, mano? Vamos estar voltando aqui a treinar tudo certinho e vambora, meus amigos. Mano, eu já tô aqui, vai fazer um bom tempo já. E por que não dá pra ver minha cara, velho? Agora são aqui 11h27 aqui da manhã. São quase basicamente meio-dia, né? E eu tinha deixado farmando costa aqui e eu consegui literalmente 1,87 QN de costas. E isso porque eu fiquei treinando nessa maquinazinha aqui, rapaziada. Que eu tinha trocado como eu tinha falado lá. E, mano, nem depois de todas essas horas aqui focando em costas apenas, eu consegui completar. Agora imagina que tem que completar tudo isso aqui. Que no total de todos os grupos musculares aqui, teriam 9, mano. E se eu demorei basicamente pelo menos umas 6, 7 horas já aqui pra fazer as costas, mano, e ainda nem completei, se eu for ter que levar 7 horas pra cada músculo muscular ali... Se for basicamente
basicamente 9 horas pra cada músico ali. Rapaziada, eu vou ficar aqui 63 horas direto. E se eu não sair, né? Então eu tenho que ficar 63 horas aqui, mano. Mano, por favor, tomara que eu esteja errado aí, que, sei lá, caiu, que eu tô aqui há muito menos tempo, porque, mano, na moral, eu já tô desistindo desse vídeo aqui. Inclusive aqui o meu brother, né, o X Marcelo, mano, esse cara aqui é meu brother, mano, meu irmão, eu conheço ele há anos, tá ligado? Ele aqui tá jogando comigo também a madrugada toda, amigão, mano, e olha aqui, ele foi pra 249 QD, e o homem aqui tá com 639 QD, então, supera, amigão, supera. E por algum motivo de Deus, pra recarregar aqui o spin ficou muito mais caro, tá? 6 mil a cada giro, meus amigos. Mas, mano, na moral, eu quero muito pegar alguma hora melhor, eu só tô com uma hora porcaria, então vamos dar aqui alguns girinhos até mesmo pra descontrair, porque eu já tô cansado de ficar vendo meu personagem ficar malhando costa, mano, tá? Na moral mesmo. Aí, ó, veio a névoa preta, né? Nós já até tem isso aqui, mano. E agora veio a névoa azul turquesa. Mano, eu tenho um Hero Premium que eu ganhei ali por ter ficado muito tempo jogando. Vamos tentar usar ele aqui agora? Será que tem mais chance de pegar alguma coisa decente, mano? Vai, vamos testar aqui. Tomara que venha coisa boa. Ah, mano, na moral. Mano, não, mano, tá de sacanagem. Tá de brincadeira, né? Mano, literalmente parou na aura lendária ali, parouzinho ali, ficou paradinho e simplesmente saiu pra uma aura rara. Não, você tá de brincadeira, né, jogo? Mas, na moral, eu vou dar meu último giro aqui, rapaziada. Eu vou dar meu último giro aqui, na moral mesmo. A porcentagem de dar com o Hero lá Premium é de 50% de pegar épico, 10% de lendário e 1% de mítico, mano. E mesmo assim, não peguei nada aí. Não peguei nada de novo, né? Não é possível que eu tô com tanto azar assim, mano. Eu acho que nem compensa ficar roletando aqui, vai. Só a última vez mesmo aqui, só pra testar nossa sorte. E não veio nada, já tava esperando isso. Ah, mano, e uma dica aí pra quem tá jogando. Não compensa vocês estarem comprando aqui a Angel Pot, nem essas pots aqui, que são muito caras, sabe? Inclusivemente essas três aqui, não compensam. Porque basicamente essas auras ali, aura não, no caso, né, mano, aquelas poção ali, elas dropam nas dungeons aqui de competição, né? No caso aqui, né, nas competição que você tem. Então basicamente é só você ficar participando aqui que você ganha elas de graça e não precisa ficar gastando 35 mil numa poçãozinha. A poção que mais compensa aqui pra fazer competição, eu acho que é essa aqui mesmo, mano, aqui, ó, do óleo corporal, que você consegue fazer muito pose muito mais fácil ali, então acaba que você ganha mais dinheiro. Então comprem sempre elas, beleza? Mas agora aqui, bora completar nossas costas, que já tá com 91%, falta apenas 9% aquizinho só. Então vamos deixar aqui agora, amigão, que falta pouco. Então vambora. E finalmente, rapaziada, depois de muito, mas muito tempo, completamos aqui as costas, mano. Inclusive, parece umas costas de tartaruga, né? Olha isso aqui, mano. Que bagulho doideira, mano. Que bizarrice isso aqui. E o próximo que eu vou querer tá terminando aqui vai ser o bíceps, né? Até porque falta bem pouquinho. E depois as pernas também, né, mano? E também falta mais ou menos pouco aqui, e vamos seguir meio que esse padrão de ir completando, que já tá, tipo, mais perto. Inclusive, olha o frango aqui andando, mano. Qual foi desse frango? Finalmente ele tá andando aí. Aí, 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 frangote. Qual foi, mané? Ele me chamou de frango, mané. Qual foi? Frango é tu, rapá. Eu, hein? Tá me tirando? Esquisito. Ih! Cara, aí não, amigão. Aí pegou pesado. Aí pegou pesado, amigão. Que isso? Aqui acabou, não. Aqui acabou, não. Vou embora depois dessa aqui, rapaziada. Valeu. Qual foi, tropa? Faz esse vídeo chegar até o X Marcelo aí, mano. Tamo junto. E agora aqui, mano, vamos começar a treinar, né? Senão vai demorar muito, já tamo aqui muito franguinho. E, mano, falta bem pouquinho pra terminar os bíceps, então acho que vai ser até que meio que rápido. Então vamos deixar aqui, vambora. Meu Deus, mano, eu acabei pegando no sono aqui. Tá de tardezinha, dei aquela cochilada e acordei agora. E aparente o nosso treino de braço funcionou, né, mano? Dá um ligue nesses bração aqui, rapaziada. Vamos até colocar aqui uma coisa rapidão só pra poder ver melhor, né, mano? E olha aqui, mano, meu Deus, que é isso aqui? Coisa esquisita, mano. Que eu sou aqui? E o nosso status já está bem desse jeitinho aqui, rapaziada. 2,1 QN de bíceps, 2 QN de coisa de costa aqui também. E agora vamos aqui malhar a perna, né, mano? Que aí eu acho que já tá, tipo, quase que na metade do caminho. E eu acredito que o melhor exercício pra perna deve ser esse aqui, mano. Vamos tá testando aqui. Então, ó, aqui eu ganho 37 trilhões de coisa e 16 trilhões aqui do outro. Aqui é focado só na perna mesmo. Só que aqui eu ganho quanto? Eu ganho 18. É, mano, é muito pouco. E o berreto aqui demora muito mais, mano. Então vamos malhar aqui mesmo, rapaziada. Perfeito. E aí eu vou estar malhando tanto a perna quanto esse outro aqui, que é o bezerro. Vou estar malhando o bezerro, mano, aqui. Meu Deus do céu. E falta super pouco pra gente ficar igualzinho esse cara aqui. Não, sem essa cara que esquisita, né? Igualzinho aqui, igualzinho o Freeza. Então bora aqui começar a malhar, rapaziada. E let's go, baby. Mano, agora já são 00:12. E nós finalmente aqui completamos o bezerros, né, mano? Bezerros. Por que o nome é bezerro, eu não sei. Mas agora ainda pra completar aqui, tá faltando a nossa perna, mano, que realmente já tá em 75%, já fez bastante coisa, mas ainda falta muitos músculos musculares. E, mano, como vocês perceberam, eu fiquei hoje a tarde toda treinando. Inclusive, tamo com uma sorte de achar youtuber, né, mano? Olha quem tá aqui agora. É logo o Jeff Blocks aqui, mano. Do nada o Jeffzão tá aqui, rapaziada. Do nada. E o pior que eu confirmei no canal dele, e é realmente essa conta aqui dele, mano. É
realmente o Jeff Blocks aqui, inclusive, olha essa hora que louca, mano. Caraca, muito da hora. Mas agora aqui, como eu vou estar indo dormir, mano, eu acho que vou estar deixando malhando outro músculo aqui, sem ser a perna, porque a perna já tá em 75% e falta muito pouco pra completar ela. Então, às vezes, eu vou treinar, tipo, além do que ela precisa pra completar, tá ligado? E pensando nisso, mano, eu vou estar aqui treinando ombro. Porque, basicamente, o ombro é o meu pior músculo aqui, tá em 0%, né, mano? Com, tipo, pior mesmo. Então, eu vou estar deixando treinando aqui ele já, mano, que já que não tem nada, né? Aí é bom que a gente vai conseguir farmar bastante aqui, porque não vai ter como lotar nessa noite só. E eu espero que amanhã eu acorde com ele já tudo bonitinho, mano. Na moral, se eu não acordar com bonitinho, eu vou ficar chateado. Então, vambora, meus amigos. Vamos deixar aqui nos ombrozinhos aqui bonitinho e let's go, baby. Aí, rapaziada, agora são aqui já 7 da manhã, mano. E finalmente que nós completamos, né, o que nós estamos deixando aqui, que foi basicamente aqui os nossos ombros. Então, realmente deu tempo aqui bonitinho. E, na verdade, ele completou um pouco antes, mano. Eu tô acordado desde umas 5 da manhã e lá pelas 6 horas ali, estaria umas 6h20, já tinha completado ali os ombros. Então, podendo dizer assim que mais ou menos tá levando entre 6 a 7 horas, na verdade, pra tá upando. Isso é uma boa notícia, porque lembra que eu tinha falado que poderia levar 9 horas pra cada coisa muscular? Então, já diminuiu pelo menos em umas 3 a 2 horinhas. Então, eu já tô bem feliz com isso, mano. E olha aqui, mano. Oh, o Jeffzão tá viciado, caraca. 4,6 km, mano. Você tá doido, ele tá muito forte. E o nosso amigo médio aqui continua sendo um frango, né? Aqui, olha, malhando perninha. Ih, tá frango demais, meu Deus do céu. O único lado ruim aqui é que o nosso vídeo era ter chegado nesse top global aqui, meus amigos. Porém, dando uma olhada aqui, foi pra 9 km, mano, o top global. Antes tava em, tipo, em 6 ou 4 km, pelo que eu me lembro, tá ligado? Então tava bem mais acessível. Provavelmente, os caras que estão tudo no top global, são tudo uns milionários que estão pegando aqui muita Mega Potion com 99 Robux aqui, né? E deixando aqui, tipo, em várias e várias horas. E, infelizmente, eu não tenho esse dinheiro, não. Mas é que pra completar a perna, falta muito pouquinho. E também o tríceps malhou bastante. Então, tipo, falta 60% mais ou menos aqui pra completar ele. Então, eu acredito que se eu deixar aqui, literalmente, a tarde toda, mais, tipo, meio que lá pela madrugada, eu devo conseguir terminar aqui, finalmente, esse nosso objetivo. E, mano, tá mais difícil conseguir fazer esse objetivo nosso do que zerar todos os mundos que nem eu fiz no vídeo passado, mano. Tá muito mais difícil. Então, deixa o likezão pra fortalecer aí, qual foi? Então, agora, vamos voltar aqui a ficar blindão, mano. Vamos puxar aqui o treinão e vambora. Bom, rapaziada, já são aqui 2h27 da tarde. E eu acho legal ficar atualizando vocês o horário que eu tô gravando assim, pra vocês verem o tempo que tá levando pra fazer isso aqui, né? Eu acho bem interessante. Até porque, mano, eu não tô quitando do jogo. Então, tipo, eu tô realmente jogando aqui. Eu juro pra vocês que eu não quitei nenhuma vez até agora, quando eu falei pra vocês de ontem, né, no caso. E dá um ligue nisso aqui. Literalmente, agora só tá faltando 3 coisinhas, que seria o antebraço, o peitoral e aqui a nossa barriga. Eu já terminei aqui o tríceps e, se eu não me engano, eu tava fazendo ombro, mano, talvez. Eu já esqueci qual que foi a minha última parte que eu gravei desse vídeo. E nós estamos aqui com 1,58 km, mano. Então pega o homem que eu tô ficando um monstro. Eu acredito que isso aqui vai se acabando até que bem rapidinho nessas 3 aqui. Até porque, se eu não me engano, tem um exercício que pega 2 daqueles ali. No caso, seria o peitoral e a barriga, mano. Se eu não me engano aqui, se eu não tiver confuso, eu tava pensando nesse aqui mesmo, mano. Só que esse aqui, na verdade, pega barriga e perna, tá ligado? Ele é bom também, tem 70%. Só que pra barriga aqui não tem outro melhor, né, mano? Aqui é a famosa abdominal mesmo, mano. E como ela tá em último aqui, vamos começar por ela mesmo, que é logo o pior, né, rapaziada? Então vamos começar aqui o treinão e agora vambora. E olha aqui como nós estamos, rapaziada. Chegamos aqui na marca de 2 km de poder e agora são 00h21. E nós já conseguimos aqui completar basicamente tudo. Só tá faltando mesmo o peitoral aqui, nós vamos estar deixando à noite. E o antebraço agora falta bem pouquinho, que eu vou esperar até ficar pronto. E, mano, eu juro pra vocês, tá dando um trabalho do caramba. E como vocês tinham visto naquela hora lá, mano, eu literalmente eu tava fazendo, se eu não me engano, era os tríceps, né, mano? Acho que era abdômen ou tríceps, um dos dois. Eu deixei lá que eu tô a noite toda ali mesmo, né? Tipo, a noite toda, não, no caso não, mano. Eu deixei a tarde toda. Porque basicamente eu dormi, mano. Sim, eu só dormi de tarde porque eu acordei muito cedo, que eu não tinha falado pra vocês. Então eu acabei que dormindo um pouquinho de tarde. Aí no tempo que eu dormi, basicamente ele já maximizou aqui o nosso abdômen. Então a gente tá bem com um tanquinhozão aqui. Só que não dá pra ver muito bem, né? Aí, agora sim tá dando pra ver, mano. Olha aqui. Ih, mano, é muito engraçado ficar sem peitoral, velho. É muito feio, meu Deus, olha isso aqui. Mas agora nós estamos chegando finalmente já no final disso aqui tudo, mano. Então deixa muito likezão aí, porque tá dando um trabalho do caramba, rapaziada. E bom, já vamos completar logo aqui o antebraço, que falta muito pouco, mano. E depois que eu completar, eu vou deixar aqui no outro, já fazendo aqui o nosso peitoral e vou ir dormir. Eu só vou esperar aqui realmente acabar o antebraço. Aí, rapaziada, como eu falei pra vocês, foi bem rapidinho. Já estamos aqui, tudo certinho, o antebraço aqui com 2 km também. Inclusive, tá tudo em quase 2 km. Só nosso bíceps tá em quase em 3, né, mano? Que o homem precisa ficar como? Aquele bíceps double bíceps gigantesco. E agora, finalmente, vamos aqui malhar o nosso
peitoral pra tá completando aqui o nosso desafio, né, mano? Que é ser aqui um dos mais fortes do jogo. E pra isso, eu preciso dessa última forma. Até só de você ter essa forma aqui, mano, você basicamente já entra em um top, tá ligado? Porque ela é literalmente uma forma muito, mas muito difícil. Então, quem tem ela, meus amigos, já pode considerar até mesmo um dos tops globais do jogo, porque é muito roubado. Mas então, vamos começar aqui a malhar nosso peitoral, né? Pra ficar como? Com ele gigantesco aqui também. Então, let's go e vamos finalizar finalmente, depois de todo esse tempo, mano. Bom, rapaziada, aqui são 8:07 da manhã e, na verdade, era pra ter terminado bem antes. Só que, de madrugada, minha luz simplesmente deu uma caída, eu acho. Não sei o que aconteceu, mas eu acordei com o meu PC desligado e eu não tava treinando. Porém, eu também acordo bem cedo. Tipo, acordei umas 5 da manhã, tá ligado? Então, meio que eu consegui ver a tempo e eu coloquei aqui pra treinar o nosso peitoral. E pode ver que tá bem avantajado já. E com isso aqui, depois dessa noite, nós completamos finalmente todo o nosso objetivo aqui, mano. Dá um ligue nisso. Porém, eu acabei de perceber que tem um pequeno empecilho. Mesmo eu conseguindo tudo isso aqui, rapaziada, eu acho que vai faltar um pouco de dinheiro, ó. Porque eu tô com 479 mil, basicamente 80k de grana, e é 500 mil pra tá comprando. Então eu vou ter que fazer aqui uma competiçãozinha rapidinho pra conseguir completar isso. E como eu falei, mano, o nosso objetivo era realmente virar um top global. Porém, mano, não vai ter como a gente competir com esses caras aqui, porque eles estão gastando poção pra caraca, eu tenho certeza. E cada poção é 99 Robux, mano. E infelizmente aqui o homem não tem essa banca toda não, né? Então deixa muito likezão aí que talvez um dia a gente tenha. Esses dois carinhas aqui não sabem o sofrimento que ele está por vir pra eles. Um aqui tá com uma hora até melhor que a minha, mano. Caraca, tá de sacanagem, né? E o outro aqui tá com 997 QD ainda. Mano, ele vai sofrer muito ainda. Imagina esse aqui então. Meu Deus, também vai sofrer pra caraca. Eles não sabem o que aguarda eles, né? Mais um amigo sofredor aqui. E que isso, amigão? Que isso? Mas você tá brabo? Que cara é essa? Que você tá doido? Eu vou ficar longe desse cara aqui. Aí, ó, mano. Finalmente começou aqui, né? Vamos tá ativando aqui os olhosão aqui pra ficar aquele piquezão. E agora vamos tá indo aqui para a competição, mano. E será que algum frango vai tentar competir comigo? Porque agora eu me sinto um deus, né, mano? Eu sou o mais forte do meu servidor, mano. Então aqui eu tô me sentindo um deus. Não, e aqui pro nosso final vocês têm que vir comigo, né, mano? Então, ó, eu nem vou dar muito corte aqui, não. Vamos completar aqui logo. Já fomos aqui pra rodada 2, né, mano? E eu acho que eu vou tirar 99,9, ó. Vou até clicar rapidão, mano. Vai ser rapidão aqui. Mano, ruim desse corpo que não dá pra ver nada, né? Tipo, literalmente não dá pra ver as coisas, ó. E também tem a aura que também não ajuda, né? E é complicado. E a rodada 3 também já vai começar, que é a mais difícil. Então prepara o teclado e... Toma ali, menino. Ai, até cliquei errado. Meu Deus do céu, vai. Clica, clica. Ah, mano, eu já não vou tirar 99. Eu não vou tirar 99 mais, mano. Calma, vai. Completa. E completamos. Mas não vai ser tirar 99, mano. Eu até quebrei meu teclado com esse pá, mano, fazendo isso aqui. E vamos ver aqui agora qual vai ser a nossa pontuação nessa brincadeira. Esse aí, em primeiro lugar, obviamente, né? Tô sozinho. 34 mil. Já pegamos o dinheiro que necessário. E pegamos aqui 99,3, mano. Caraca. E aqui agora vamos tá falando aqui com o Vegeta super mega bombado, né, mano? Olha o Vegeta aqui fazendo as poses dele. Brrr, toma o homem. Que isso? O homem aqui é uma máquina. E agora, outra ação corporal. Finalmente, em 1, 2, 3 e compramos, rapaziada. E olha aqui agora. Cê tá doido, menininho? Eu virei um frango. Mas pelo menos agora eu tenho um rabo que se mexe, né, mano? Tem que pensar pelas coisas positivas. Eu tenho um rabo que se mexe agora. E o nosso multiplicador de 25x foi pra 30x também de crescimento muscular. Então ficou um pouco mais facilzinho, digamos assim, né? Mas, mano, é muito difícil o pack nessa forma agora. Olha isso aqui. Isso aqui, teoricamente, era pra ser minha barriga, mano. Na moral, parece que o jogo só tá fazendo a gente sofrer cada vez mais. Quando você acha que já sofreu no jogo, você chega e sofre um pouquinho mais. É tipo isso, tá ligado? Eu tenho 5 spinzinhos aqui, mano. Vamos tentar dar uma brincadinha aqui girando aura. Vai se vir alguma coisa, finalmente, depois de todo esse tempo, alguma coisa boa, né? É, aura rosa. Tá de brincadeira, mano. Passou a aura do Super Saiyajin azul, passou a aura do Super Saiyajin que é épica, mas não veio nenhuma delas. Roxo também já tenho. Névoa, mano. Meu Deus do céu, tá de brincadeira. A raiva agora, beleza. E agora vai vir um outro instinto, né, mano? Fica vendo o instinto aí. Toma. Névoa. Mas bom, mano, com essa força aqui, a gente já se garante sendo um dos mais fortes desse jogo. Até porque o jogo tem mais de 100 mil pessoas jogando. E, mano, eu duvido que tenha, sei lá, 1000 pessoas que tenham essa forma aqui, mano. Na moral, já é tipo uma forma muito impossível de pegar, juro. Inclusive, vamos até fazer uma competiçãozinha aqui com ela aqui pra gente poder ver nossos músculos que não existem mais. E olha aí, mano, só a caipa da gaita, né? Meu Deus, não tem mais nenhum músculo nisso aqui, velho. Que brincadeira é essa aqui? Seria engraçado se eu fizesse aqui, rapaziada, tirasse uma nota maior do que quando eu tava musculoso, né? Seria bem engraçado. E, mano, eu não tô duvidando não, tá bom? Porque olha aqui, velho, eu tô completando muito facilzinho. E o
verdadeiro desafio é agora, né? A rodada 3, mano. Aqui é quando o filho chora e a mãe não vê. Então, 2, 3 e... Vai, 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 vai. Mano, meu Deus. Aqui é muito complicado, mano. Aqui é muito difícil, velho. Fazer 99 nisso aqui é muito difícil. Olha isso aqui. Só os caras realmente no 90 km ali conseguem fazer, mano. 9 km, quer dizer, no caso, né? Meu Deus do céu, fazer 99 nessa última ilha aqui tá complicado demais, mano. E vamos ver quanto que foi aqui agora nosso resultado. 1, 2, 3 e... Cadê, cadê, cadê? Eu quero ver o resultado, mano. 99,6. Pior que eu consegui um resultado melhor do que antes, né? Tá de brincadeira. Mas bom, rapaziada, a visão foi isso aqui. Se vocês gostaram, não se esqueça de deixar muito likezão, que ajuda muito o vídeo. Um beijão, valeu, falou e fui. Tchau.